tem uma outra famosa que faz aniversário e tá com tudo, hein, Fabiola? Hoje é aniversário de quem? Quem? Preta Gil. Não, da Suzana Vieira. Suzana Vieira. E, ó, e ela ganhou uma festa surpresa. Ela lá ganhou uma festa? Estados Unidos. Olha! Nossa, ela tava com a família, amigos, ganhou essa festa surpresa lá do Rodrigo Branco. Ela tá completando 82 anos. Vamos ver o que, que Suzana Vieira tem a dizer. Tá. Gente, ela volta! Um desejo, tá. Vai ser... Ai, meu Deus, é muito longo. Tô falando que tem que ser longo, porque eu tenho tão pouco tempo de vida que eu tenho que... Eu quero aproveitar muito a vida ainda, quero aproveitar muito. Obrigada, vida. Obrigada, Deus, eu estar com saúde, estar viva. Obrigado pela família que eu formei. Obrigado pelos amigos que se agregaram. Olha, eu acho bonito ela essas pessoas que amam a vida, cara. Ela acho... fala que ela tem pouco tempo de vida, mas cheia de vida, do jeito cheio que ela é, ela não acha que ela tem pouco tempo de vida, né? Agora foi comemorar porque ele tem um filho nos Estados Unidos, ela é isso? Ela tem um filho que mora lá, fazendo 82 anos, tá ótima, né? Ô, Lombardão, qual é o segredo da vida? É viver bem, ter foco na vida. Se você não tiver foco na tua vida... Aquele negócio que os médicos falam, uma taça de vinho por dia. Isso é com você, né? Não. Fica chegado na taça de vinho.